Prefeitura de Blumenau está lançando hoje a campanha para divulgar a edição da Oktoberfest de 2024. Moisés Stucker tem as informações, o que está programado para esse ano, Moisés? Olha, Lucas, parece que foi ontem, né? Mas a gente já está em 2024, estamos aqui no Parque Vila Germânica, tem lançamento importante aqui relacionado ao Oktoberfest. Estou aqui ao meu lado o secretário de Turismo e Lazer de Blumenau e presidente do Parque Vila Germânica, Marcelo Groyel. Presidente, apesar de um ano cheio de desafios 2023, com suspensões da Oktoberfest, mas foi um ano muito positivo, uma edição muito positiva. E o que vai acontecer hoje aqui, 2024, porque a festa promete bastante. Bom dia, seja bem-vindo. Bom dia. Bom, 23 passou, vamos agora buscar apresentar hoje a marca oficial da Oktoberfest 2024, essa que vai com a gente até o final do ano, até outubro, até dia 27 de outubro, quando se encerramos a Oktoberfest 24, e também uma coisa histórica para nós, que é o licenciamento da marca Oktoberfest, que é um ato importante, um ato em que o setor público bota normas, coloca normas em cima dessa marca importante para segurar essa perpetuidade de tudo isso. Então, a gente está muito contente hoje, nesse ano que a Oktober completa 40 anos, embora a 39ª edição, apesar de nós termos aí com 2 anos sem Oktober da pandemia, mas a Oktober completa 40 anos, a gente está muito feliz em apresentar tudo isso no dia de hoje. Bom, daqui a pouco então começa toda essa apresentação. O que o público pode esperar dessa edição de 2024 da Oktoberfest? Muitas novidades, inclusive a construção do bulevar ali na parte externa, secretário. Então, aproveitar para falar para o público o que ele pode esperar. É uma grande festa, eu acho que a Oktoberfest é um evento consolidado, é um dos maiores eventos do Brasil, não é o maior evento de Santa Catarina, um evento que vai percorrer Santa Catarina, as mini-Oktober, por várias regiões. É uma grande festa com o bulevar agora permanentemente, um novo setor dentro da vila, chamado Boulevard. Enfim, novas atrações que nós vamos anunciando no decorrer desses próximos meses. Tá certo. Obrigado pela participação, secretário aqui de Turismo e Lazer de Blumenau. Daqui a pouco começa o evento oficial aqui na Vila Germânica. Vamos aproveitar aqui, ó, já que está a realeza aqui da Oktober, a Thaís, a Nayara e a Gabriela, fazer o convite, né, para a 39ª edição. Deixa eu falar com a rainha aqui da Oktober. Thaís, começou, pontapé direito está dado, daqui a pouco o evento oficial. Como é que está a expectativa aí para essa edição do Oktober? Oi, bom dia. A expectativa para Oktober sempre é muito alta, até porque a festa entrega sempre a mais do que a gente pede, né? Então é sempre demais, é tudo muito incrível. Aproveitar e fazer o convite então para a festa. Eu aproveito para convidá-los então para prestigiar a nossa Oktoberfest em outubro, do dia 9 ao dia 27. É inesquecível, vale muito a pena conferir. Tá certo, um tchauzinho aí para todo o estado de Santa Catarina, a realeza da 39ª edição da Oktoberfest, e a gente vai estar aqui acompanhando o evento, e amanhã trazemos todas as novidades para vocês, porque agora tem um coffee break preparado aqui para a imprensa, inclusive, ó, deixar vocês com água na boca, tá? A gente vai ser recepcionado com um cafezão aqui no Parque Vila Germânica, e depois o evento do lançamento da 39ª edição da Oktoberfest Blumenau, e amanhã todas as novidades ao vivo para todo o estado. Tchau, até amanhã!